Ai, Miguel, vamos assaltar a geladeira? Vamos! Ainda bem. Vamos lá. Tá lá. Tá tudo no caminho. Tá? Ô, gente, no caminho da geladeira, E aí? temos que se passar pela nossa avó. A mais perigosa da pessoa. Local e esperar pelo resgate. Existe constante atenção com o abrigo e os recursos da região. A maioria dos dias será usada na fortificação do abrigo. E aí, agora a gente vai comprar umas coisas. Vamos ver o seguinte. É pra abrir a geladeira. Vou usar, Miguel, vou usar minha bomba. Bomba ativar. Corre! Puf! Vambora! Agora só desativar aqui. Agora Olha pegar. isso! Ah! Vamos pegar com a nossa garra aqui, isso tudo é ácido. Tchau, galera!